Eu vou jogar aqui o Craft Red Bull. Opa, esqueci de colocar tudo aí. Eu fiz essa casa com o Bedrock. Eita. Eu errei um bloco, eu vou ter que ficar ali. E agora eu vou ter que fazer a viagem. Vai carne crua. Ô, coisa bugada. Tá. Galera, eu tô bravo com esse jogo aqui. É comercial pra lá, comercial pra cá. É comercial pra lá. Por isso eu vou proteger aqui na minha casa e vou dar quarto pra entrar em outro jogo. Já voltei, galera. Ah, nossa, tô testando que é uma RAM muito bugada. Ah, ainda bem que eu não tô no jogo. Deixa eu esquecer. Não é bugado. Ah, não, aqui tem alguém com o robô. Não. Ah, vai.
Mano, como é que a menina não viu ele? Nossa, meu. Galera, eu vou dar guarda que tá muito lagado. Santo Deus. Ó a cagada. Meu Deus do céu, sem até. Antes que não mais por isso. Oh, roteador de merda. Ah, depois que eu tiro, funciona. Eu tenho 99 negócio, eu tenho não. O bloco bugado. Mas eu gosto. Vou jogar uma picante. Uma picante. Uma picante. Eu chamo de uma picante. É a arma favorita. Uau! Bem feito. A pessoa mata uma pessoa, não, depois morre, né? Eu sou pessoa azarada. Olha. Ah, não, já tá morto. Trouxa, bem feito, tô morrido. Lá vai, ó. Ah! Germônio, você. Germônio. Finalmente. Até hoje eu vou marcar quadro aqui. Tá. Eu também tenho essa faca? Ah, eu também tenho aquela faca. Agora eu vou usar essa aqui, ó. Vamos lá. Fuck you. Parece que eu tô dizendo kill me. Só que tem muita gente inglês. Eu tô dizendo mate eu com facilidade.
Matei. Que eu nunca marcou 5 kills. Aparece uma assim. Quer dizer que o jogo tá falando assim. Tá bem. Eu acho. Ah! Lixo, nerd. Ah! Trouxa. Bem feito. Burro. Germônio! Germônio, todo mundo! Já volto! Murra! Matei mais um kill também. Marquei bastante kill, só que... morro muito. Filha da mãe, vai cagar. Murra. Esse foi o vídeo.